senti só. Eu me senti, é lógico, assim, tinha caminhos assim de 600, 700, 800 km, que aí você andava sozinho ali. Só que sempre quando você chegava em alguma pousada, num hostel, você dificilmente ficava sozinho, né? Então você encontra pessoas na estrada que é tão louco quanto você, entendeu? É. Fala assim, cara, se tipo, você sai do lugar, você sai do Brasil, sai de São Paulo, então todo mundo me chamando de doido, né, de louco, você vai cruzar a Patagônia sozinho. E aí você encontra diversas outras pessoas fazendo a mesma coisa que você. E só aí já rola uma identificação, né? Uma identificação, então você fala assim, meu, eu não estou sozinho, né? É. Tem doido por aí. E a estrada é muito bacana, essa troca cultural, essa troca de visão, assim. E você vai pegando dica ali no começo, ali, né? Eu acho que todo mundo deveria fazer uma viagem dessa, cara. Pelo menos uma vez na vida. Ah, não, sabe? Dá uma viagem sem agência de viagem, sem roteiro, saca? Sim, sim. Simplesmente cair no mundo. Cair no mundo. Pelo menos uma vez, cara. Porque você volta outro. Você volta outro. Esse daqui é o seguro. Ah, que é a tal da carta verde, né? Carta verde, né? Isso aqui é as licenças, aqui é o que a gente vai ganhando no meio do caminho. Adesivo, a gente troca bastante adesivo. Sempre você vai encontrar um louco por aí, né? E esse mapa aqui, e é o mapa que eu abri em Buenos Aires para saber aonde eu ia. É o mapa da Patagônia. Olha que legal, você comprou só em Buenos Aires. Até lá você foi direto. Fui direto e comprei um lá. Eu tinha um aqui. Aí comprei um lá. Com todas as minhas marcações. Ah, que legal. Esse cara. Aqui, quando eu comprei, é onde eu tava, em Bahia Blanca. Tá. E aí vim embora, até Mendonça, né? E de Mendonça vim descendo, Bariloche, né? Neuquén, São Martín de Los Angeles, aqui em cima, e vim embora aqui. É o Calafate, né? Vim marcando o tanto que eu andei, 995 km por dia, mais ou menos. Que legal. Teve uma perna... Rodou bem, então, teve né? Teve uma perna que eu rodei 1429. Caraca, rodei mais de 18 horas. Nossa, direto. Nossa, muita coisa, cara. Né? Até o Calafate, aqui, Rio Galegos, aqui já é o Estreito de Magalhães, né? Que aquele que eu tava comentando pra você. Sim. Lá, que eu não calculei a comida errada. Eu calculei a comida errada quando eu fui ver, fiquei sem comida. Quando eu cheguei em Buenos Aires, que eu abri ali o meu mapa, tirei o saquinho ali e abri o meu mapa, que eu falei, agora eu vou seguir esse roteiro. Eu não segui o roteiro até o Ushuaia, eu não fiz o roteiro em Buenos Aires até o Ushuaia. Eu fui fazendo, bom, daqui eu vou rodar 600 km até essa cidade, aí fui fazendo, fui pulando. Cara, eu chegava na cidade e eu perguntava pra alguém, eu ali arrumava uma amizade, e alguém já falava, cara, já subiu no pico tal? Já foi no pico tal? Já foi no lugar tal? E você ia conhecendo. E ali, são, né, as melhores dicas, são, né? Porque são as dicas da galera que mora ali, né, cara? A galera que mora ali. Das pessoas que conhecem melhor bem ali. Bem bacana por conta disso, né? Então, cara, a estrada, eu sempre falo, a estrada ela é mágica. É verdade. A estrada, só quem faz, só quem é estradeiro sabe do que eu tô falando. Tava passando o Estreito de Magalhães. Aí quando eu chego no Estreito de Magalhães, começou a ter um vento patagônico, o famoso vento patagônico, né? Quando eu cheguei no vento patagônico, os caras fecharam a balsa. Olhei pro banco de trás, não tinha um pão. Perguntei pros caras, falei assim, tá, mas e aí, vai fechar? Só amanhã. Não abre mais. Não tinha água. Passou a noite com fome. E lendo, cara, pra distrair a mente, véio. Entendeu? Tá vendo? Você acha que trilheiro não passa fome? Não, passa, às vezes é quando tem perrengue também. Tem história pra contar. E aqui o Ushuaia. Aqui foi onde eu cheguei. Olha só, cara. Aqui. Que é um dos lugares mais. É o lugar mais ao sul do mundo, né? Muito bacana, assim, tem uns fenômenos bacanas aí, 10 horas da noite, o dia comendo solto lá. Né? Ainda tem sol, tem né? Tem sol ainda, é muito cara, maluco que animal, assim, isso, lugar, né, cara? Assim, é perfeito. E é bacana, a gente tava comentando, né, o Raul, tipo, se a pessoa tem um sonho de ir, ela vai. Não importa se ela tem um Gol, se ela tem uma Renegade, uma TR4, uma L200. Você, inclusive, me falou que encontrou um senhorzinho lá com uma motinho 50 cilindradas, não é isso? Não, o bagual do gringo. Olha, né? Só. O gringo sem fronteira, bastante até conhecido, e ele tá com uma motinha de 49 cilindradas. Olha só, cara, e o cara tá viajando. Lá, foi lá pra Ushuaia. Né, então, assim, voltando. O grande lance que fica, né, Ronda, é óbvio que, assim, você tá com um carro super preparado, você foi sozinho, né, cara, não tem nem o que falar,
Mas assim, o grande lance é que o momento é agora, né, cara? Se sim, a gente for sim, ficar esperando o um momento ideal, o carro ideal. Se a gente for comprar uma 1200, se a gente for comprar uma motona grandona pra ir, cara, você não vai. É. Né? Então o momento é agora. Então se você tem. Eu encontrei 50, encontrei 150 cilindrada, encontrei 250, encontrei então, muito ó, dois. Você tem um carro. Você tem um carro preparado a diesel 4x4. Que te dá segurança. Te deu segurança pra você ir sozinho. Você iria com Uno? Iria. Uno Mille? Iria com Uno. Então, é isso, cara. Esse é o espírito aventureiro. Por isso que a nossa ideia de referente ao vídeo e mostrar pro pessoal é justamente isso, né? Pra que as pessoas façam o que a gente faz ali, se permita fazer. Faz uma viagem, pô. Você vai fazer uma viagem de 15 mil ali de início, né? Mas eu acho muito sim, pouco provável. Sim, começa devagar. Mas né? Eu acho muito pouco provável você não querer fazer essa viagem quando você começa a entrar nesse mundo. Faz uma viagem de 200 km, 300 km. Permita-se, né? Que a estrada te dê o seu destino. É, te guie, né, cara? É. Eu acho que é perfeitamente possível você começar devagar, começar com viagenzinhas pequenas de um fim de semana, sabe? Você não precisa de um carro preparado e tal. Mas fugir um pouco do comum, né? Fugir do roteiro pronto, né? Dos pontos turísticos. Sim, sim. Ah, eu sei que tem lugar que você vai, que você vai querer conhecer, mas você vai lá, conhece e depois, cara, fala com alguém local, né? Troca ideia com alguém local pro cara te levar num lugar ali que só ele conhece, cara. Ele isso, te dá isso aquela você, dica mágica, cara. Né? Aí você vai desbravando o lugar, né? E essa dica você não encontra na internet, né? Você não encontra, cara. Você encontra com os caras, com os locais mesmo, né? E eu vou te falar, tem lugar, por exemplo, que eu já visitei, cara, que eu acho que eu não consigo voltar, sabe? Não consigo mais voltar. Porque eu caí por acidente e não marquei, não gravei no GPS, nada. Tipo, você aparece lá em lugares incríveis, cara, mas lugares incríveis, mas que de repente eu não consigo mais voltar, porque posso chegar perto, assim, mas puta, onde que era mesmo, sabe? Porque, cara... Por conta das dicas dos caras. Exatamente, cara. Isso é sensacional, cara. E o bacana quando você vai, assim, sem roteiro... principalmente a gente que é do off-road, que é 4x4, a gente não pode ver uma estradinha de terra, né? Ver uma estradinha de terra, e fala assim, cara, que será vai sair que tem do outro ali? Lado ali, você entra, né? O que e será aí, que tem ali? Você cara, tira umas fotos, você só tem as fotos, porque o caminho mesmo você não sabe mais. Então, cara, esse é o motivo de eu não abandonar o 4x4 de jeito nenhum, cara. Eu posso ter, assim, se eu vender a TR4, vai ser pra pegar um outro 4x4, porque é o que me possibilita explorar esses lugares. A liberdade, né? A liberdade, que o 4x4 te dá, né? Olha aí, cara. Olha essa viagem. Que coisa maravilhosa. Deu quase 30 dias aí na estrada. Passando por deserto. Muito vendo neve, geleira. Vai ter imagens bacanas aí. Eu vou colocar tudo aí pra vocês verem. Enquanto a gente tá falando aqui, vocês devem estar vendo aí as imagens que são do arquivo pessoal aí do Honda. Dessa viagem incrível que ele fez, cara. Olha só que legal. E é isso, né, cara? Esse é o espírito aventureiro, né, cara? Esse é o espírito do viajante. A estrada muda a gente muda a outra, né? Toda viagem que a gente faz, a gente morre um pouquinho. É. A gente traz culturas diferentes. A gente faz amizades diferentes. A gente faz um monte de amizade. E é muito bacana, assim. A gente tava comentando esses dias com o Raul, né, Raul? E as pessoas elas ficam muito aqui dentro de São Paulo, porque eu preciso ganhar dinheiro, porque eu preciso fazer isso, preciso conquistar. E aí, no fim, chega no final da vida, vocês não fez muita coisa, né? Então a gente vá viajar, vá pra estrada, conhece lugares novos. Vamos rodar, porque vai ter bastante gente maluquinha aí na estrada. É o que eu digo, cara. Eu acho que o grande lance tá no equilíbrio, né? Tudo bem que se você tá na pegada. Sim, de ganhar dinheiro, de fazer. Fazer grana e tal, mas... Mesmo porque pra viajar a gente precisa né? de grana, né? Mas o lance é você conseguir fazer esse misto, né? De trabalhar e também usufruir o que você tá fazendo, né? Sim, é um bacana. Prêmio pelo seu trabalho também. Isso é isso aí, cara, a estrada, sensacional. A estrada, ela muda, né? A estrada, ela dá uma mudada, assim. A gente tava falando da sua viagem que você foi pro sul, com a 250. Uma moto, né? 250. Uma moto 250, uma viagem bacana pra caramba. E, cara, é muito bacana. A estrada, ela é maravilhosa. A estrada, ela renova o tempo todo. A cada cidade, a cada tom, a cada sotaque, aquela experiência trocada é muito bacana, assim, então roda, não importa se você tá com Uno, não importa se você tá com uma Renegade, com uma R200, um carro preparado, se você tiver com vontade. Eu sempre falo que o limite
é mental, né? Então, se você preparar essa sua mente, você preparar mentalmente, você vai para qualquer lugar com qualquer carro que você tiver. Boa. A verdadeira barreira é psicológica, mental. Né, cara? Mental. Isso aí.